Uma arte marcial com séculos de existência, mas que só muito recentemente chegou a Portugal. É verdade. O Cá Estamos gosta de estar em cima do acontecimento e traz notícias de cortar a espada. O Miguel Domingos foi mais uma vez a nossa cobaia de serviço e foi experimentar Kenjutsu e eu até acredito que ele foi capaz de terminar esta matéria inteirinho. Bom, vamos confirmar? Ok, Filomena, das duas uma, ou tem cara de rato para ser cobaia ou cara de quem gosta de levar porrada. Ainda assim, repórter do Cá Estamos não tem medo de nada. Mesmo que envolva as partes. A modalidade chama Kenjutsu, né? Que vem a uma arte marcial japonesa, antiga, não faz parte das artes modernas. E todos podem aprender, crianças, adultos, velhos, jovens. É só ter disposição e vir aqui treinar com a gente. É uma alegria poder passar uma tradição tão antiga, que é o Kenjutsu, que já tem 700 anos de história. Começou com o Japão tendo que desenvolver técnicas para se defender dos mongóis e poder passar isso para mais pessoas, não só a tradição, mas a cultura dos samurais, a cultura guerreira, como ela era mesmo. O Kenjutsu consiste em uma arte marcial japonesa que usa basicamente espadas. Existem dois tipos de treino que a gente faz normalmente. Um é catar aqueles coreografados para a gente pegar o espírito antigo da espada japonesa. É usado com bokuto de madeira, são espadas de madeira maciça. E depois tem a parte mais ativa do treino, que a gente coloca uma armadura chamada bogo. E aí a gente usa espadas de bambu. E aí pode bater. Claro que tem regras, né, para ninguém se machucar. Primeiro, sempre segurança, mas aí a gente começa a ser mais ativo e tem lutas. Quando for a minha parte, vamos ficar mesmo pela parte mais segura. Mais segura, né? Você não se machuca muito. Eu tenho a estrutura própria para ser um bom praticante desta modalidade ou não? Os samurais não eram tão altos, mas todos podem praticar. Então vamos ver se eu me safo. Está pronto? Como samurai. Vamos lá. Quando se começa a aprender esta modalidade, o que é mais difícil de apanhar? O mais difícil mesmo é você se conhecer o seu corpo, aprender a escutar o próprio corpo, né? Que você tem que fazer muitas coisas ao mesmo tempo, bater pé, levantar o braço, assim, imaginar que é uma luta de espada de verdade. Você está com um pedaço de pau, né, de bambu, e às vezes você pensa que não é espada, só está batendo. E até coordenar todos os movimentos e ainda assim ter essa visão de que é uma espada de verdade, até juntar tudo isso, demora um certo tempo. Como é que começou? Começou quando eu tinha 9 anos. Eu gostava de aqueles desenhos japoneses com espada. Aí perguntei à minha mãe: ah, mãe, onde que se pratica isso? Aí encontramos o Instituto Niten em 2002. E desde então eu estou praticando o Kenjutsu. E agora vai haver um grande evento cá em Portugal dessa modalidade. Como é que acha que vai ser? Da sua experiência, como é que costumam decorrer? Eu acho que primeiro vai ser uma grande festa encontrar os nossos colegas aqui da Europa. Inclusive um deles vem da Alemanha, ele treinou comigo em São Paulo desde 2002 também. Vai ser muito bom reencontrá-los e começar a fortalecer esse grupo dentro da Europa. Não só em Portugal, mas quem sabe Espanha, França, Itália e... Espero sim que este evento chame a atenção da comunidade europeia para essa coisa tão, tão boa que é a cultura samurai, que desperta em nós mesmos valores que a gente esqueceu, como a lealdade, a compaixão, a gratidão. Isso que eu acho que vai ser o mais importante. O
nos dias 25 e 26 de janeiro, estão todos convidados ao terceiro encontro europeu de Kenjutsu aqui em Lisboa. Pronto, este foi fatal. Eu se calhar vou andando no Pago Lobo, que isto assim não dá.